Vamos alinhar os sete chakras em poucos minutos. Primeiro chakra, básico. Visualize uma cor vermelha envolvendo toda a região da base da sua coluna. Deixe que fique por lá um pouco, talvez até causando uma certa sensação morna. Esse alinhamento protegerá você de depressão e cansaço extremo e dará força aos seus músculos cansados dos quadris. Segundo chakra, sacro ou sexual. Visualize agora uma cor laranja ao redor do seu umbigo. Seu alinhamento permitirá um funcionamento melhor dos seus rins e elevará a sua autoestima e o seu ânimo em geral. Terceiro chakra, plexo solar. Agora visualize essa luz no seu estômago, mas com uma cor amarela, dourada como o sol. Esse alinhamento melhorará sua energia emocional, preparando você para o seu dia, tirando o nervosismo e acalmando seu estômago. Quarto chakra, cardíaco. Agora subindo pelo seu corpo, a luz torna-se verde e envolve o seu tórax, toda a sua cavidade cardíaca. Esse alinhamento equilibra os seus sentimentos, suas emoções e fortalece também o seu sistema imunológico. Quinto chakra, laríngeo. Agora a luz está na sua garganta e é azul. Alinhado, trará confiança, uma melhor comunicação com as pessoas, impedindo dores de garganta, por exemplo. Sexto chakra, frontal ou terceiro olho. Nessa área, visualize uma cor azul mais forte, índigo. Equilibrado, vai melhorar seu padrão de sono, sua intuição e melhorar sua capacidade de aprendizagem. Você pode sentir um leve calor na testa durante o dia. Alinhado também ajuda você a manter o foco. Sétimo chakra, coroa. Visualize uma cor violeta no topo da sua cabeça. Esse alinhamento evita problemas psicológicos e facilitará suas meditações. Esse chakra representa o corpo causal, normaliza a produção de serotonina e é o mais importante de todos porque é o responsável pela integração com o todo. Tenha um excelente dia!